Já. Barulho de assovio no Gol G5. Troca correia, rolamento e não adianta. Aí traz no professor Santo. Aí o Santo vai e Aí resolve. vem aqui no Santo, que o Santo resolve o problema sem trocar a peça. Viu? Vou mostrar agora. Aqui, ó, você tira a polia fora. Certo? Tira a polia fora. E vem cá no esticador aqui, ó. A regulagem dele certa é aqui, ó. Só como ela não tá aceitando, aí o que acontece? Você reduz ela uns 4 milímetros mais ou menos pra cima, um dedinho pra cima. Reduzindo ele voltando pra trás aqui, que a correia vai dar 90 graus certinho aqui, ó. Quando a correia der 90 graus certinho, tá zero. Pode bater que não tem barulho mais não. Acabou o barulho, tem que estar assoviando mais do que passarinho e roça, meu. Acabou. Aí você pode vir aqui e montar tudo que já tá Tá zero. liberado.